Todo mundo odeia essa linha de skincare. Essa marca se chama Florence by Mills. É uma marca de skincare barra maquiagem da Millie Bobby Brown. A menina do Stranger Things, eu ia falar Euforia. Daí eu comprei esse produto aqui, que se chama Swimming Under the Eyes Gel Pads. Eles são tipo assim, patchzinhos pra você colocar na região dos olhos. Só que o mais bonitinho é que eles são em formatinho de baleia, gente. Olha isso. Ai, eu já caguei aqui. Meu Deus, eu já destruí a baleia. Ai, geladinho. Ai, que gracinha a baleia. Basicamente, essa baleinha tem glicerina, niacinamida, ácido hialurônico. É pra reenergizar a área dos olhos e super hidratar. Agora é deixar 10 minutinhos e voltar. Então bora lá. Pra quem ficou 10 minutos com esse negócio, eu achei que ele ia deixar a minha área dos olhos mais hidratada. Eu acho que esse era o feedback que a galera tava dando pra essa marca. É boa, mas não é nada excepcional. Achei bem mais ou menos também.